A última. Puxa uma puxadinha. E vamos embora. Muito calor. Ó. Caralho! Essa eu peguei, pô! Olha, liguei a câmera na hora, velho. Liguei a câmera na hora! Side, ele foi foda. O cara foi braço ali. Quieto aqui. Checkday de hoje, não corri porque tô sem dinheiro, mas vamos correr no próximo. Valeu, fui, é nóis!